Pois é, vim às compras hoje, cheguei aqui no Max Atacado, na rua Mário Leal Ferreira, né, de Cosme de Farias. Eu cheguei por volta de umas 7h30 da noite, então fui às minhas compras de um valor aproximadamente R$ 2.000, que está aqui o valor, dá para ver aí na nota. Eu saí daqui por volta do mercado, era 9h33, fui para o estacionamento. Enquanto eu estava montando, arrumando o carro, a mercadoria, eles fecharam o mercado. Quando eu desci para ir embora, por volta de 10 para as 10, não consegui sair mais, estou aqui preso ao mercado aqui, nesse constrangimento já mais de uma hora aqui trancado, olha, cadeado nas duas portas, entendeu? Isso daqui é uma falta de respeito ao ser humano. Porque quando eu tava lá efetuando a compra, né, eles não chegaram, não mandaram me deslocar. Agora estou aqui, tudo escuro, não consigo ver nada. E apagaram as luzes tudo. Ou seja, isso é um absurdo, né? Não tem aqui, não tem nenhum vigilante, não tem nenhuma segurança aqui à noite, né? Eu, para tentar chamar atenção, eu simplesmente fiz com que o alarme do mercado disparasse, mesmo assim não aparece ninguém. Eu tô aqui, ó, nessa escuridão, né? Aqui já preocupado com mercadoria aqui que tem que ser resfriada, mercadoria de geladeira, né? Prestes a estragar.